Realmente. És o Mário, não és? Comment tu t'appelles? Vamos ver uma notícia, alguns no norte de Espanha, a miúda conseguiu fugir por uma janela muito pequena, uma miúda conseguiu ir a correr pela estrada, não passam muitos carros e ela foi apanhada. E eu lembro-me que quando foram lá, a polícia, no fundo, apanhou uma rede de tráfico de seres humanos, neste caso de mulheres. E depois, em 98, aconteceu a história do Rui Pedro, ou seja, uma história que toda a gente conhece, que ainda hoje sabe-se muito pouco do que terá passado. E isso veio, no fundo, reforçar esta ideia de pensar o que é que terá acontecido a essa pessoa. Porque foi lançado um casting internacional, que a ideia é encontrar um miúdo, com as características físicas dele e que o Hugo tem, mas alguém que, imagina, neto de imigrantes, ou filho deste mundo, alguém que tenha um contacto com a língua portuguesa, mas que o francês já esteja tipo, tão desenvolvido que aquilo já é a sua língua materna, vamos assim dizer. Porque a Alba tem aquela coisa de muito... tem cara de miúda, tem muito, mas ao mesmo tempo quando fala é super adulta e de repente é muito doce, mas é muito misteriosa. Foi muito autêntico desde o início. O Gonçalo escolheu-me também especificamente mais pela conexão instintiva que tive com ele. E a partir daí, óbvio que não criámos logo uma relação de amizade, mas ele fez questão, o Gonçalo fez questão de nos reunir e de termos sempre encontros e ficámos uma semana numa residência artística, assim por dizer, o elenco todo, onde inevitavelmente fomos criando laços e falámos de trabalho sim, mas foi maioritariamente para estarmos apenas juntos e passarmos férias juntos. Fizemos também algum trabalho de casa, escrevemos cenas fictícias de memórias de infância que poderíamos ter tido, as personagens, mas fora disso foi sempre muito... eram tarefas do género, Alba e eu vão passear, vão jantar juntos para fazer isto. Então acho que foi uma abordagem super inteligente, matemática e emocional ao mesmo tempo. J'ai aussi des images. J'aimerais avoir des tours à gauche. Certaines expressions. Com os atores fomos aos sítios, eles tiveram uma semana. Tivemos vários encontros, várias reuniões, vários ensaios, mas houve uma que estivemos a viver uma semana lá no Sertã, nos sítios, e fomos aos decors, ensaiámos, lemos. E a mise-en-scène, ou seja, desde o início que eu tinha uma ideia muito clara e depois com a escolha dos decors, porque eu tenho família na Sertã, é o sítio onde eu sempre estive, eu escolhi lá porque eu tenho alguma afinidade com aquilo, portanto, e consegui transmitir no fundo essa possível afinidade que ele poderá ou não ter, ou que pelo menos a personagem da mãe e da tia tem com aquele espaço, não é? E ao encontrar aquelas casas, são muito típico, aquela casa é uma casa típica da Sertã, foi levando algumas ligações. Como eu vivi, não é? Com os meus tios, com os meus avós, que tinham essas casas. Portanto, e depois, acho que a minha experiência de ator ajudou no trabalho que eu desenvolvi com eles.